Este vídeo te ajudará em todas as situações. Senhor, por favor, me conceda mais um pequeno corte. Eu vou ser capaz de transportá-la melhor. Senhor, muito obrigado. Use como ponte e atravesse. Jesus diz em Mateus 16:24: se alguém quiser vir após mim, renuncie-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Observação: renunciar à própria vontade faz Deus nos ajudar sempre. Amém.